A mim, aquilo que me interessa na fotografia não são as suas possibilidades, mas, digamos assim, aquilo que eu vejo como as suas insuficiências, as suas carências. Eu creio que o motivo pelo qual eu trabalho unicamente com fotografia é porque eu tenho um interesse muito particular pelo fotográfico, pela condição do fotográfico. Nós vivemos num mundo onde somos bombardeados diariamente por imagens, tanto em revistas, jornais, televisão, etc. E eu creio que tudo aquilo que tenho feito a nível dos projetos que tenho desenvolvido tem sido para fazer despertar um espírito crítico nas pessoas que observam as imagens. E a fotografia é um meio que, por estar bastante vinculado ao real, torna-se quase um meio adequado para este tipo de liberação, portanto, para este tipo de pensamento. As minhas fotografias dependem do legado, da capacidade histórica da fotografia para tornar cada espaço credível. Mas há sempre uma sugestão inquietante de que nada é o que parece. E este processo de revelação lento e de manipulação, e portanto e de noção de manipulação temporal, é crucial para a obra. No início da minha prática artística, eu tinha um interesse muito particular pela paisagem, seja a paisagem natural ou a paisagem urbana, mas sobretudo o conceito de paisagem. Eu organizei expedições diferentes à Islândia e a ideia era visitar os locais durante o inverno, em alturas em que não eram frequentados, e também selecionar locais bastante remotos, bastante distantes, para recriar ao máximo possível as primeiras condições em que eram efetuados estudos topográficos. Aquilo que me interessou neste projeto específico, no projeto Landscapes Beyond the Burden of Proof, foi lidar não só com esta ideia da morte da paisagem física, das zonas glaciares em recessão, mas também lidar com este conceito da morte da paisagem enquanto tema pictórico, enquanto tema visual.